três espiãs demais. Rodeo Drive, 7:30 da noite. Eu adorei como ficou minha unha. Eu também. E a melhor parte é que não tivemos que ficar de papo furado com a manicure. O que é isso? Eu não sei, mas eu não quero ficar aqui pra descobrir. O que tá acontecendo? Mania de manicure. Beverly Hills, 10 horas da manhã. Mega Money Mania, aí vamos nós, hein? Ai, as minhas unhas estão quase pulando de animação. Demais! Lixa de unhas laser, preenchimento de cor eletrônico, uma escovadinha power pra polir. Parece que os meus sonhos se tornaram realidade. Eu não acredito como tudo isso é futurista. Ah, o preço também é bem futurista. Fazer parte do mundo das mais novas tecnologias de tratamento de unhas não é barato, Sammy. Agora vamos lá, nosso destino tecnológico nos espera. Acho que eu vou de francesinha na mão e de vermelho russo no pé. Unhas internacionais? Adorei! Com licença, vocês têm hora marcada? Ah. Por favor, digitem seus nomes. Nossa, esse lugar é muito automatizado, até a recepcionista é automática. Permitam-me. Seu horário está marcado para dia 30 de maio. É só daqui 6 meses, não dá pra esperar tudo isso pra tirar cutícula. Desculpe, mas o Mega Money Mania está lotado até lá. Espera aí, esse lugar não inaugurou ontem? Somente para convidados. Parece que o trio das letras não estava na lista de novo. Mas olha só, ficou impressionante o que eles fizeram com o laser e o preenchimento de cores personalizadas combinadas, não acham? Quer saber, Mandy? Beverly Hills está cheio de manicures. Não precisamos desse salão metido. Sua unha feita na Mega Money Mania, você não pode participar do concurso de modelos da Mega Money Mania. Quem ganhar vai ser a supermodelo oficial da Mega Money Mania. Você disse modelo oficial? Mesmo que conseguisse fazer a unha, você nunca iria ganhar se eu tivesse concorrido. Agora, se me dão licença, o polimento com a escovadinha Power me espera. Já chega. Eu tenho que entrar nesse concurso de modelos Mega Money Mania. Fazendo a unha na Mega Money Mania ou não? Nossa, fala sério, que frase mais cheia de Mega Money Mania. Ô, Glover, não acho que ficou obcecada com esse concurso por causa da Mandy? Eu vou dar um jeito de arrumar um horário nesse salão cri-cri, nem que eu morra. Bom dia, super espiãs. Só se foi pra você, né? Acontece que eu estou no meio de uma emergência de unha. Temo que isso terá que esperar, Clover. Temos outra emergência em nossas mãos. Então isso explica o jeito que a gente veio parar aqui. Nos últimos 2 dias, Beverly Hills sofreu várias abduções. Esta é Clara Hughes, Jessica Walker e 3 outras adolescentes não identificadas. E elas se conhecem? Pelo que nós sabemos, não. O que será que todas elas têm em comum? É por isso que vocês, super espiãs, foram chamadas. Ataque em execução. A polícia recebeu outra chamada de uma adolescente de Beverly Hills. Hora de entrar em ação, meninas. Deixa com a gente. Aqui estão os apetrechos. O rímel atirador de rede bastão extensível, a goma de mascar quente e picante e a pulseira multifuncional. Boa sorte, super espiãs. Hollywood Hills, 11:30 da manhã. Tem certeza que é esse o lugar? É tão tranquilo, me dá a impressão que eu tinha que meditar agora. Isso não parece um mantra calminho pra mim. Vamos, meninas, está vindo lá de trás. Tira as mãos de mim, socorro! Olha, não são a Clara e a Jessica, as meninas desaparecidas? Vamos olhar mais de perto. Oh, não!
dizem daquelas cercas vivas. Esquece a menina. Eu vou levar você daqui. Claro, e esse uniforme não combina. Mas e aí? O que deu naquelas meninas? Sei lá, mas minha roupa de espiã nunca mais vai ser igual. Nossa, que aberração! Parece que elas tinham superpoderes na unha ou sei lá. E por falar em unhas, dá uma olhada nisso. Essa é a unha postiça mais bonita que eu já vi na vida. Eu pensei que conhecesse todos os salões da cidade, mas nunca vi uma coisa como essa antes. Quem fez isso é bom. Quase bom demais. Vamos pra UP analisar o desenho. Ótimo! Eu quebrei a unha. Agora eu preciso ir no Mega Money Mania mais do que nunca. A gente tá numa super crise de sequestros. Não acha que a gente tem que ver as prioridades? Ficar bonita é uma prioridade. Você sabe, eu sempre trabalho melhor com a unha grande. Mas, Gladys, eu preciso de um horário. Como você pode perceber claramente, minhas lindas unhas de jasmim não estão mais tão lindas. Pela última vez, Clover, eu sou um sistema de distribuição de itens. Entrar em computadores para marcar horário na manicure não é função minha. O que eu posso fazer? Não posso ficar andando com a ponta da unha quebrada. Ah! Eu fazer minha unha? Até parece. Conseguiu alguma? A unha que encontramos é o trabalho de dono de um salão local, Manny Wong. Acho que eu já ouvi falar dele. Ele não ganhou um monte de prêmios de manicure? 3 vezes o Prêmio Internacional de Manicure de Hong Kong, a Medalha de Honra da UN Unhas pela Paz e o glamouroso Unha Dourada por Excelência em Design de Unhas. Nossa, ele é praticamente um embaixador internacional da unha. Eu não fazia nenhuma ideia de que isso existia. Uau, olha só! A pedra do olho da abelha é um tipo de receptor. Por que um estilista de unha colocaria um receptor aí? Talvez ele queira saber por onde anda o trabalho dele. Senhor Wong, se estiver me ouvindo, seu trabalho é o máximo. Você é o mago do esmalte. Por que vocês três não vão pro salão do Manning e veem o que podem descobrir? Pode deixar, Jerry. Museu de Arte e Manicure, aí vamos nós. Museu de Manicure, 2h22 da tarde. Parece que o Manny fechou o negócio, gente. Por que um artista com o talento dele fecharia? Com certeza tem mercado para o trabalho único que ele faz. Só tem um jeito de descobrir. Vamos ver o que tem aí por dentro desse salão de manicure. E eu falei dentro mesmo. Bom trabalho, Alex. Tá ficando boa nessa coisa de quebrar e entrar. Obrigada. Eu acho. Você vem? Vou. Espera só um pouquinho. Mega Money Mania, posso ajudar em alguma coisa? Oi! Meu nome é... A Duquesa de Litchfield do Sul. Eu só vou ficar na cidade um dia. Deveres na embaixada. E eu preciso urgentemente fazer a unha. E eu não aceito não como resposta. Me desculpe pela confusão, Duquesa, mas a senhora já não está aqui? É claro, continuem assim. Droga, eu tentei enganar ela. Esquece a unha e concentra, Clover. Desculpa. O Manny não era muito bom com a higiene. Mas ele levava a sério o material de trabalho. Esse esmalte é ouro 24 quilates. Nossa, dá uma olhada nisso. É a Clara Hughes, a Jessica Walker e olha, é a menina que elas sequestraram. Essa é a ligação. Todas elas eram clientes antigas do Manny. Esses desenhos devem ter demorado muito para serem feitos. Olha só, com certeza, isso é trabalho do Manny. Que barulho é esse? Eu não sei, mas parece que veio de lá. Parece um tipo de transmissor. Acha que tem alguma coisa a ver com aquele receptor estranho que a gente achou na unha de abelha? Eu diria que tem. Tem
alguém vindo. Não tem onde se esconder. Rápido, vamos se esconder. Atrás do controlador de mentes? Qual é a sua definição de seguras? É impressão ou a dona tá diferente? Ah, dá um novo significado a ser escrava das unhas. Meninas, é tão bom vê-las de novo. Imagino que estejam pensando o que estão fazendo aqui. Para punir as minhas ex-clientes que trocaram meu trabalho genial e único de arte nas unhas por aquela porcaria pré-fabricada da trama computadorizada da Mega Money Mania, vocês vão acabar com a Mega Money Mania unha por unha, uma de cada vez! Vocês são clientes da Mega Money Mania? Ah, oi, tudo bem? Não liga não, a gente já estava de saída. Peguem as intrusas! Cuidado! Ai, gente, me dá uma ajuda aqui, por favor! Você nunca quebraria uma unha se usasse uma dessas. Ai! Ei, eu já não tinha dado um jeito em você. E sai de cima de mim, sua cachorrinha seguidora do Manny. Ah, tá de bode porque a gente não te salvou, né? Dá pra ver. Me solta, me solta. Maníaco, por que acabar com a Mega Money Mania? É, por que não fazer lavagem cerebral pra todo mundo voltar a ser cliente seu? Mega Money Mania vai ter que pagar pelo que fez. E vocês também têm. Agora, se me dão licença, o artista precisa se preparar. A gente precisa de um plano antes que o Manny transforme a gente nessas seguidoras que não pensam. E antes que ele acabe com todas as manicures pra sempre. A goma de mascar, meninas. Vamos usar isso para suar bastante e escorregar pra fora daqui. Nojento, mas eficiente. Nossa, é quente, né? Ai, rápido, Alex, o Manny tá vindo. Agora. Fica quieta e relaxa enquanto faço a sua unha. Peguem elas! A Clover tá fazendo pilates 3 vezes por semana mesmo. Ah, eu não acho que aqueles exercícios sejam responsáveis por isso. Ai, não! A Clover virou uma seguidora! Espera, Sam! E a Clover? Primeiro a gente avisa a Mega Money Mania, depois a gente salva a Clover! Não se preocupa, Clover! A gente volta antes de você lascar uma unha! Prometo! Com licença, vocês têm hora marcada? Não viemos fazer a unha, viemos dar um aviso. Um bando de mulheres de unha muito comprida tá vindo acabar com esse lugar, unha por unha. Ai, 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 parece bem ruim. Qual é? Esquece elas, só estão tentando arranjar uma desculpa furada porque não conseguem marcar horário e querem se vingar de todo mundo pela sua autoridade. Isso é sério? Bom, eu só tenho uma coisa a dizer sobre isso. Obrigada, Mandy. Acabou com a nossa aproximação. Vamos arrumar um outro jeito de entrar. A gente foi pra Whoop por uma claraboia da Mega Money Mania, não foi? Gostei, bem pensado, Alex. A
Clover tá certa. Eu tô ficando boa nisso. Todo mundo escuta! Vocês têm que sair da Mega Money Mania agora! Se não saírem, vão pagar mais caro do que os preços absurdos! Hã? Coloca a sandalinha aí! Vai, gente, anda! Por favor, saia! Vamos acabar com aquele lugar, meninas! Não se preocupem, estarão seguras! E não saiam até a gente mandar! Até parece que vou obedecer a essas duas ridículas! Eu sei que a gente já teve problemas com você, Mandy, mas por favor, obedeça só dessa vez! Ah, deixa a Mandy ficar! Aqui é mais sem graça do que eu tinha imaginado. Eu quero testar minhas unhas novas. Com licença, vocês têm horário. Digite seu... Você ficou louca mesmo, Clover? Dessa vez, a sua inveja de mim passou dos limites. Façam as cutículas, meninas! Para! Essas máquinas trazem alegria pra muitas como você! Vamos ver se vocês ficam bem de rosa! Olha, isso é que é escorregar no esmalte! Alex, cuidado! Valeu, Sammy! Você. Será que a gente não pode conversar assim de espião pra alguém que não pensa? Tá bom, agora já chega de conversa. Isso vai segurar você por um tempo. Me solta! Socorro! Olhando assim pra você, eu vejo... calma. Azul do mar com um pelicano. Nossa, sério? Seria ótimo se eu não fosse virar uma escrava que não pensa! Sente só o gosto do seu próprio veneno de manicure. Não, pera! O único jeito de fazer elas pararem é tirar o transmissor. Eu vou lá. Você liga pro Jerry. Peguem elas! Jerry, diz que esse barulhão quer dizer que você está no helicóptero. Isso mesmo, Sam. O que posso fazer por você? Por mais incrível que pareça, quero que desça para deter o polidor de unhas laser do Museu de Arte e Manicure do Manny. Acha que consegue? Preciso só de 30 segundos. Ai, será que vai dar certo? Olha, depois de tudo isso, eu nunca mais vou menosprezar as manicures. Parece que o Jerry conseguiu destruir o transmissor. Nossa, o que aconteceu? O que tá acontecendo? Nossa, o que aconteceu? O que é que eu tô fazendo aqui com vocês, ridículas? Eu não quero saber de ganhar um prêmio toda semana por fazer a unha aqui. Eu nunca mais ponho os pés nesse salão de quinta categoria. Ah, onde eu tô? Mega Money Mania. Voilá! Unhas perfeitas. Não precisamos mais procurar. Encontramos a modelo oficial da Mega Money Mania. Ah, o quê? Ah, sim, eu ganhei. Espero, meu gloss tá brilhando bastante. Eu só vou fotografar da cintura pra baixo. A modelo oficial da Mega Money Mania é uma modelo de mão, querida. Por ser a modelo oficial da Mega Money Mania,
sozinha hoje. Ah, pode crer, Sammy. Ai, deixa eu pegar ela, deixa eu pegar ela! Sai de perto de mim! Você é louca, você quer ser igual a mim! Esse é o problema! Deixa em paz, me deixa em paz! Fake nails can be way fun! For starters, they work great for athletic girls like me, who don't want their nails getting in the way when they play sports. They also work for smart girls like Sam, who do a ton of typing. I think they look great. Now, if you'll excuse me.